Boa tarde, quase boa noite já. Estamos aqui, né, Cosmopolitan Brasil com a nossa querida colunista Márcia Fernandes, mais uma Prazer vez. estar aqui com essa Sempre uma chuchuzinha, delícia estar aqui essa com ela. chuchuzinha, Hoje ela vem vocês, por um. né, todos aqui da Cosmo. Eu amo a Cosmo. A gente está por um motivo muito especial, que é o lançamento do novo livro da Márcia Fernandes, A Magia Nossa de Cada Dia, que vai ser lançado oficialmente amanhã. Amanhã. Mas já está estourando na pré-venda, não está? É, foi o primeiro lugar na pré-venda. Bombando. Amanhã vai ser um Já lançamento está em oficial. sétimo agora, sem nenhuma propaganda na Veja, né? Conta tudo amanhã da pré-estreia, Conto. quando é do lançamento. O lançamento oficial vai ser amanhã. Amanhã, na Livraria Saraiva, deixa, é no Shopping Pátio. Ai, meu Pátio Deus. Pátio Paulista, Paulista. aqui em São Paulo. Na Avenida, na Rua 13 de Maio. Conta para mim desse livro. O que que ele Esse tem livro de ele é especial? xamânico, quer dizer assim. Para quem entende de mediunidade, ele foi canalizado. Ela tá super gata na capa. Eu recebi essas intuições de livros, são coisas seríssimas, ditadas por espíritos de luz, especialmente xamânicos, porque a gente tem muita erva, né? Tem muita erva nesse livro. Banho para você passar na OAB, por exemplo. Banho para você ter dinheiro. Banho, ritual para filho parar de chorar, que chora muito. Tem tudo. Eu consegui. Para amor, para Para amor, dinheiro, para tudo, tudo, contra tudo. inveja. Contra a inveja. Então, assim, são rituais que você pode fazer na sua casa, tipo, você faça, porque são sérios e têm fundamento. Então você não vai estar pegando qualquer coisa. Aquela erva, uma erva combina com a outra erva, é muito legal. Ajudar as receitinhas aqui, né? É, todos Dos têm processos. receitinha. Aí outra coisa legal que a Márcia trouxe para mim de presente. É, mas fiquei deixa eu muito feliz. falar, quem for amanhã. Ah, isso é muito legal. Nossa! Isso, olha, para bombar o lançamento. Quem comprar o livro, além da gente dar um abraço, tomar um champanhe com E vocês, ganhar o autógrafo. em autógrafo. Mas mais vale o abraço, né? Você vai ter direito a fazer uma pergunta para mim. Pois é. Se tiver muita gente, você já leva de casa, digitado ou em letra de forma, teu nome, data de nascimento e tipo. Vou me casar um dia? Meu marido, sei lá o que você quer perguntar. E eu Vou te passar no respondo. vestibular? Vou passar no vestibular? Como é que está minha vida amorosa? Enfim. Aí eu vou. Se eu não der para não der para responder lá, porque se tiver muita gente, eu mando por e-mail. Vou mandar um por e-mail. Tá, então é uma chance de você poder fazer uma pergunta para mim e estar tá comigo amanhã. Nossa, olha, eu já estou nessa fila da pergunta. Enquanto isso, tu tá falando de vários rituais e banhos e tal, acho que é legal Dicas, contar né? das dicas que tu tem esses produtos no teu site, por Você exemplo. não sabia, né? Eu não sabia, Você a gente precisa é ver que amiga há tanto cheiroso tempo. que ele é. Ó, É spray anti-inveja. tem sabonete. Sabonete para tirar encosto E do esse corpo aqui, da gente, gente. não precisa nem de legenda, não. É Ah, só mas pela esse é cor, demais, ó. Gold. já dá para saber o que que ele é, né? É sabonete Din-din. de Esse eu já ouro. vou tomar banho com ele hoje. Exatamente. Mas é para tomar mesmo. Vou, é, não É sou bem boba. legal. O aroma é para dinheiro. Bom. É tudo bacana aí. E já que ela está lançando esse livro, ela veio aqui para falar do livro, mas também para responder as perguntas de vocês. O esquema é aquele de sempre, tem que mandar o nome completo, a data de nascimento e uma pergunta. É, não é? Serei feliz? Não. Faz uma pergunta objetiva. Aproveita a chance Quando para vou fazer. passar no concurso, sabe, gente? É, dá pra gente fazer um monte de coisa aí. Vamos lá? Vamos. Já tem um monte de gente aqui. Vamos Beijo começar. para todos. Carla Cristina Duarte Constantino, 22-12-69. Qual a minha missão de vida? Pois é. Médium de cura enquanto você não trabalhar. Numa mesa branca, ou fizer um curso de reiki, que aliás eu vou dar em julho aqui em São Paulo, mas é online. Que é, legal. Bárbara. Online? Online. Aí faz pelo YouTube, pela Tem internet. 1.200 pessoas inscritas. Ótima, pode fazer Pode também. fazer. É bárbaro, porque como você tem o dom da cura, você está cheio de encosto. Então, a sua missão, além de amar teu pai, presta bem atenção no que eu estou falando, amar teu pai é trabalhar como médium. E não tem saída. Fernanda Marfanrage, diz que é inscrita no YouTube, no Face, te adora. 29-10-81, emprego. Tá bom pra ela. A partir de junho, tá com emprego. Salmo 90. Salmo 90 o quê? Reza? Todo dia tem que rezar o Salmo 90 pra ter emprego. Tá. Ana Salles, 28-178, vida amorosa. Pois é, mas a vida amorosa, ela tem alguém ou ela quer? Você está entendendo? Ah, tem que ter. Por isso que tem que fazer a pergunta. Vou ter alguém? Porque vida amorosa, tem alguém? Quer saber de alguém ou quer, sabe? Não dá para responder isso. Entendi. Tem que fazer perguntas mais específicas. Então, vamos lá. Ah, tem umas pessoas fazendo perguntas muito gerais, gente. A gente já falou. Gerais não dá. É, ó. Rosana Keiko com K. Tá. ISHIY.
7/4 de 71, Vida Amorosa este ano. Esse ano nada, né? E se você não cuidar, e se você não cuidar, como você é filha de São Jorge, fica difícil você ter um amor, cara. Então, eu tenho lá no meu site, www.marciafernandes.com.br, como agradar São Jorge? Não conseguiu lá? Vai pro 3711-0180, as meninas vão te explicar. Deixa eu te contar uma coisa. São Jorge, ele teve 9 noivas e nunca casou. Consequentemente, aquela pessoa que é filha dele pode não ser feliz no amor. Esse ano você tá sozinha. Um beijo. Salmo 111 para quem tá sozinho. É, aqui tinha Andréia Donizete Jerônimo, 7/9/69, quer abrir o próprio negócio. Deixa eu ver se é esse ano, tá? Tá. É, bom, você é trabalhadeira demais, mas você também tem encosto demais, porque você é médium demais. Tudo que eu falei para outra menina, eu falo para você. Deve abrir seu próprio negócio, sim, até o final do ano. O ano que vem não é bom para abrir negócio. Repito. Mas para ela ou para todo mundo? Não, para ela. Ah, tá. Tá. Então corre, corre, abre alguma coisa. Eu montaria um pet shopping, por exemplo, no caso dela. Uhum. Como ela é filha de São Lázaro, São Lázaro é dono dos animais, sabe, vender roupinha de cachorrinho, sim, etc. Dá bastante sucesso, né? É, Magali Madeira, não, Magali Inácio da Silva Madeira, 21/6/1970, fale um pouco, por favor, sobre minha vida espiritual. Você é filha de Cosme, Damião e de Jesus. Filho de Jesus, jesuíta é. Filho de Cosme e Damião, eles eram médicos, então você tem o dom da cura. Olha que legal. Sua vida espiritual é trabalhar mediunicamente. Corre, corre. Ó, Kizie, K-I-Z-Z-I-E, Thalita, bem-vindo de Oliveira, 7/1/1988, e Richard Inácio Venturini da Silva. Data. Do Richard, 3/11/89. Ela pergunta sobre casamento entre os dois e também diz que ela anda ficando muito doente, queria entender por quê. Ela vai ficar muito doente porque ela também é capricórnio, também tem, dói tudo, da cabeça aos pés, queda de cabelo, insônia, acorda cansada, dores nas costas, sabe? Mal-estar, briga à toa. Então, eu vejo... Você tem problemas sérios, cara. Espiritualidade. Vai fazer um curso de reiki, caramba. E eles não precisa casar? Sentar na mesa branca. Ela perguntou esse ano? Não, para esse ano eu não vejo. Eles vão... Eu vejo possibilidade, sim, se ela deixá-lo livre. Pegou no pé, ele vai sair correndo. É, Sol Zuliane Todesco, 23/9/61. Ah, ela fala que se ela vai conseguir se mudar para o litoral com o marido. O marido, ela só tem a data de nascimento do marido, 25/11/56. Não, não adianta. Sol, manda aí mais informações. Eu acho que ano que vem, esse ano eu acho difícil, pelo ano que ela está. Peraí. É, esse ano não, ano que vem sim. Gabriela com dois L's, Lopes Silva, 23/2/1998, emprego, que só vai conseguir emprego esse ano. Vai, depois de agosto, um beijo. Agora é Larissa Nara Batista Correia, 16/5/96. É, quem, ela quer saber se pergunta sobre meus pais espirituais. Ela é filha, ela quer saber de quem, né? Tá, 16/5 você é São Sebastião, trabalhadora. E Santa Bárbara, tá? Um beijo pra você. E que quer dizer que trabalhadora e Santa Bárbara? E Santa Bárbara dizer... é bonita, você é assim, tipo. Bárbara, né? É um pois nome, é, você né? É Bárbara. Santa Bárbara é assim. Filho de Santa Bárbara é fogoso, nome, exatamente. Calor aqui, hein, pessoal? É... Olha, ela vai perguntar, eu não sei se você pode perguntar, ela quer falar de animais, da cachorrinha dela. Perfeito. Ela chama Valéria Cristina Silva, nasceu 20/8/1975, e ela falou que é inscritante do canal, que te adora, e a cachorrinha acabou de morrer. Ela queria saber o que, que ela pode fazer para magia, se ela estava bem, se que ela foi do nada, como é que se reage nessa hora? Toda cachorrinha, todo cachorrinho, eles não têm maldade, então eles são recolhidos imediatamente e tendem a reencarnar para ajudar o ser humano em 5 dias. Olha que loucura. Nossa, não super é graça. Rápido. É porque eles não têm karma. Não tem nada. Não tem pecado, curar, não tem, né? Nada. Então você tem que rezar o Salmo 74 e falar: vai, minha amiguinha, que ela já está voltando. Ai, que fofo. Ó, o João Davi Vitorino, 25/9/92,
quer saber se ele deve cursar letras ou gastronomia. 25 de setembro? 92. Gastronomia. Ah, tá. É, gente, a Márcia tá com calor. Ela escreveu que calor pra mim. É melhor ligar, aquele, abrir aquela, aquela porta. Porque ela tá com calor. O ar, né, gente? Uai, gente, tá ouvindo. Adoro que o papel dá, tem um monte de coisa aí, mas ela... Calma, eu tô tentando, vamos junto. É, aqui, Severina Taveira dos Santos, 30/12/1961. Quer saber se ela vai conseguir morar com os filhos novamente. Tadinha. Você reparou, querida, como a tua vida é um passo pra frente e dois pra trás? Você reparou como nada dá certo na tua vida? Porque você tem encosto desde os 12 anos de idade. Porque você é médium, ela é capricórnio. Ô, gente, ou senta numa mesa branca de Kardec, ou vem fazer o reiki, caramba. Um dos dois, vocês têm que aplicar cura. Como, eu não sei. Mas cada assim, um acha o seu jeito, você vê, né? Muito difícil. A minha resposta, eu não falo não, porque não é, uma, é muito... Mas eu não vejo os filhos morando com ela. Entendi. Porque ela tem que buscar, ela buscar... Buscar a espiritualidade. Carolina Bueno Coutinho, 9 de junho de 1974, quer saber sobre a vida amorosa. Aí que tá, ela tá sozinha? Tá sozinha. Ela falou? Ah, não, mas tô imaginando, né? Senão ela ia perguntar pra alguém, porque não. Se ela estiver só, nada de novo este ano. Infelizmente. Ó, aqui. Vanessa Freitas, 30/10/79. Marido, Milton Santos Freitas dos Santos, 6/11/65. Quer saber se ela vai engravidar esse ano. Por ela sim, por ele não. Então fica difícil. É... Quer dizer que ela vai engravidar de outro? Não, né? Não, não. É que ela está num ano bom, tá, e ele não. Ah, entendi. Então, o que eu acho é o seguinte. Vou dar aqui uma simpatia prática que está nesse livro, inclusive. A mulher que quer muito engravidar. Vai comer um dia abacate, outro dia mamão papaya. Um dia abacate, outro dia mamão papaya. Porque eles parecem um útero. Vai fortificar teu útero. O homem vai comer 2 nozes por dia. Ele fortifica o esperma do cara, lota ele de esperma, então é mais fácil desengravidar. E quem cuida do nosso útero, quem cuida da nossa menopausa, quem cuida do nosso, da nossa menstruação, é Nossa Senhora Aparecida. É só você orar 8 vezes Ave Maria para ela, mas pedindo que você engravida rapidinho. Para mim está mais para o ano que vem. Aqui, é Glenda Capdeville Fajardo de Queiroz, 31 de janeiro. Fajardo de Queiroz. 31 de janeiro de 1982. Fui aprovada para 2 mestrados. Um em Nova York e outro em Chicago. Qual eu escolho? Chicago, não tenha dúvida. Nossa, sim? Na lata? Hoje falaram, me perguntaram aí, assim, quem que vem falar com você, cara? Meus mentores, eu tenho 9 mentores. Faço isso há 60 anos. Então eu vou ficando prática, desde 4 que eu enxergo essas coisas. Teve medo em algum momento? Muito. Muito medo. A primeira vez que eu vi um defunto, eu com 4 anos eu sentava na mesa branca do papai que trabalhava, eu punha a vitrola Ave Maria que parava, aquele disco, sabe? Eu punha. Eu não via nada, mas chegou uma noite, entrei no meu quarto, meu pai pensou que era um tarado. Eu gritei, hein? Eu vi um homem muito feio. Essa foi a minha primeira visão, foi muito ruim. Mas depois, que bom que teu pai também tinha... Minha avó também, a mãe dele. E aí, dele. Mas a família ter ajuda a entender, né? Alguma forma, porque você vai pra uma família que é cética, eu flutuava, por exemplo. Meu pai tinha que pegar uma escada, eu ia até o teto. Minha irmã, desesperada, eu também, coitada de mim. Eu ia, meu pai vinha, porque meu pai já trabalhava com isso. Sim, ele já sabia e a mãe dele também, tá entendendo? É. Ó, Magali Inácio da Silva Madeira... 21/6/1970, me fale sobre minha vida espiritual. Nossa, parece que ela é a outra que eu já falei dessa. Já falou? Ah, como você é boa, ó. A Gali, 2 perguntas, não pode. Já recebeu, né? É. Vamos para a próxima. Jéssica Fidel Matana, 25/3/95, missão. Você tem que se fazer feliz. Casar, ter 2 filhos e não tem missão mediúnica. Então, você está livre, que bom, hein? Próximo. Olha, eu vou te falar porque ela, acho que tu vai entender, eu vou fazer.
Ela chama Eduarda Maria Gomes Rodrigues, 7/9/69. Ela diz que é inscrita no canal, que te adora, e ela diz que foi atacada por incubos. Mas desde que falou com uma amiga, eles desapareceram. Só que aí ela não tem mais vontade de fazer amor com o companheiro, que é o Joaquim Manuel Simões, 25/3/53. Não precisa nem fazer conta, já entendeu. O que, que é íncubos? Ela falou íncubos e sucubos. É. Íncubos e sucubos. Íncubos são espíritos que fazem sexo à noite, eles se transformam em mulheres lindas, e sucubos em homens lindos. Por isso que tem muito moço que acorda todo gozado. Eu tô falando muito sério. Sim, e eu tem sei moças que sério. Também têm sexo à noite. Então, é tão bom, são demônios, tá? Íncubos e sucubos. É tão bom, que você perde o tesão. É triste isso, pelo teu companheiro. Então vamos lá, para você ficar livre disso, você vai tomar 60 banhos, eu falei 60, de água de anil, vai rezar o Salmo 66. Um por dia. Todos os dias, durante 2 meses. Aquele sabonete azul que eu dei para vocês, aquele lá que é bom. Sim. Durante 2 meses, e você vai orar o Salmo 66, você vai pegar o teu travesseiro e dentro dele você vai pôr um galho de alecrim, um guiné, e deixa lá. Pronto, esses caras não vêm mais. É terrível. Eu tenho muita gente que passa isso que você está passando. Ó, a Sandra Regina da Silva Arashiro, com SH, 1º de maio de 1979, irá encontrar um namorado esse ano? Com certeza! Oba! Oba, é bom, notícia boa também, ufa, né? Que bom, com certeza! Salmo 111. É, Rafael Barbosa da Silva, 19/6/2001, quer saber se tem mediunidade. Diz que comprou o teu livro, que amou, que está ótimo e pretende marcar uma consulta contigo em junho. Que lindo. Tem mediunidade fortíssima de transporte. Você tem transporte é quando, por exemplo, chega alguém no centro espírita, está com encosto, você vai tirar da pessoa, olha só, hein? Vai incorporar o encosto para uma outra pessoa doutrinar o encosto. Isso é muito sério, só numa mesa branca de Kardec. Vai e faça. Aqui, é Ana Carla da Silva e Silva, 25/4/1992, quer saber se vai passar no concurso do TRRJ esse ano. Essa pergunta veio do teu Instagram. É? É. Pois é, né? Pois é. Difícil. Não é o ano. Quer passar em concurso? 16 dias antes do concurso. Aqui, para mim, a resposta é não. 16 dias antes do concurso, sem sexo, sem carne vermelha, sem álcool. 16 dias antes do concurso, banho de anil, pescoço para baixo. 16 dias antes, Salmo 119, tá? E mais uma dica que fica aqui para todos vocês que têm filhos que estudam, vocês que vão prestar concurso, só estudar de camiseta amarela. As faculdades, as universidades americanas são amarelas por conta disso. A cromoterapia nos ensina que quando você estiver num ambiente amarelo ou de camiseta amarela, você grava aquilo que você estuda. Isso é bom também para velhinha que não tem memória, usa mais amarelo. Come gema de ovo amarela, melão é amarelo por fora, é legal. Amarelo por dentro, por fora, por calcinha fora. Amarela, camiseta amarela, tudo. Quarto amarelo. Nossa, é maravilhoso, tá? Raquel Chiroque, com CHK, Pereira, 22 de junho de 1983, quer saber quando ela vai encontrar um namorado, porque tá difícil, ela diz que ela mora no Canadá e não tem ninguém que bate com ela lá. Também esse ano tá zero. Agora, ano que vem, você pode morar na China. O ano que vem, de maio a setembro, você vai lembrar de mim. Preste atenção, vai aparecer alguém. Charlene Marques Martins, 10/9/1986, que te adora, que já está encomendando o livro agora e quer saber sobre a vida profissional e a vida moral. Só porque ela te elogiou muito, eu vou deixar passar duas. Profissional bem bom. Nossa, você está no ano 1, nega. Profissional esse ano está bombando, é só você correr. E amor só o ano que vem, bem legal, tá? Se você estiver com alguém, vai continuar com alguém. Agora, se estiver sozinha, ano 2, cara, ano que vem vai ser ótimo. Outra menina, você pode ver que é tudo Virgem Capricórnio que me procura. É do encosto, não é impressionante, né? Cara? É impressionante. Você tem alguma pergunta genérica para me fazer, Bárbara? Eu tenho perguntas pra gente falar, que a gente começou a falar, que eu achei interessante, para falar sobre as sereias. Essa coisa das sereias que tá tão na moda, que vai ter na novela agora. A gente vai fazer algumas pautas. Que a gente vai fazer algumas pautas. É, a sereia. Sobre essa lenda, esse mito, né? A sereia tem espírito. Porque, por exemplo, os peixes, eles não têm alma, é coletivo. Tá? Os animais também, coletivo. A sereia já tem alma.
Ela é metade mulher, ela existe, tá? Eu creio perfeitamente, é metade Sério? Mulher. Ah, creio perfeitamente. Gente, você tem ideia do que tem no fundo do mar? Ah, meu namorado é biólogo marinho, até uma parte ele vai. Deve ter coisas incríveis, né? Então, o canto da sereia. O canto da sereia é um negócio assim... E a lenda conta que aquele canto atrai os marinheiros, elas namoram com os marinheiros e levam para o fundo do mar para morar com elas. Elas existem, pelo que sim, pelo que não, existem rituais de sereia. O que uma sereia faz? Ela encanta. Uhum. Então você está aí sem amor, tá sozinha, sem nada, eu vou passar para vocês, por algumas mídias, rituais de sereia. Banhos de sereia. Porque a sereia, olha como ela é linda. Ela seduz. E ela seduz. Você toma um banho de sereia, você sabe o que acontece. Vai vir todo mundo atrás de você. Acredito sim nas sereias. Acredito em almas diversas. ETs diversos, almas diversas. Vários tipos de coisas. E a sereia, a próxima reencarnação da sereia será mulher, como nós. Ah. Entendeu? Ó, isso é uma pergunta que é específica, mas eu acho que é interessante. Ela está perguntando por que o filho dela, o Felipe Borba Lima, 26/9/97, vive com as mãos e os pés sempre muito gelados. Isso tem alguma coisa a ver? Isso tudo a ver. Aliás, esse cara veio para ser muito rico. Ele é filho duas vezes de Nossa Senhora Aparecida. Sorte de quem tem isso. São duas coisas. Ou ele é extremamente ansioso, ela deve procurar um médico, porque se gelar as extremidades é ansiedade. Ou tem uma mediunidade tremenda, porque... Quando você tem encosto, teu corpo gela. Quando você tem mentor, que é aquele, ou anjo que vem te ajudar, teu corpo fica quentinho. Então, eu acho que essa mão gelada é problema espiritual, sim. Eu levaria para tomar passe. Eu daria uns 20 banhos de anil no meu filho, se fosse você. E aí, ó, tem mais gente perguntando sobre... Que briga com o marido, que não tem vontade de fazer amor. E aí eu acho que vale também a mesma receita. É só a gente, aquela receita do íncubos e súcubos. Agora, você sabe, né? Você quer ter. Aí é que tá. A gente tem um óleo, eu não tô querendo aqui vender no teu live, não. Mas existe um óleo que eu tenho que chama óleo de pitanga. Eu acho que tem que. Vamos vender. Tem um óleo que eu tenho que chama óleo de pitanga. Que a mulher que passar no corpo, eu duvido, eu dó. Primeiro, que ele chama homem. E segundo, que deixa você com muita sensualidade. Mas aí o cara também não tem que fazer? Ele só... também pode passar, inclusive, né? No testículo, né? Para os dois, né? Lógico. Porque o cara também tem que seduzir a mulher, não, né? Não, mas seduzir e ter tesão. Exato, é. É bárbaro. É o negócio que eu mais vendo, é óleo de pitanga. É só comprar lá no www.marciafernandes.com.br ou 3711-0180. Tiago Pereira Fernandes, teu parente. Meu parente. 27/3/87. Ele está empregado, mas ele quer uma outra oportunidade. Trocar de emprego, promoção. Tiago, você está num ano... 9, 10, 11, 12. Você está num ano bem legal, ano 3, indo para o ano 4. Eu acho que você deve esperar essa chance... O ano que vem, a partir de fevereiro, que é estoura. Não vamos sair. Sabe, sair de um que para achar que alguma coisa. O ano que vem vai estar melhor para você. Beijinho. Aqui, Lucieide Martins da Silva, 3/8/63, sofre muito com dores nas costas e tonturas. Ela já foi no médico, toma remédio, mas as tonturas continuam. Desde 2004, ela mal consegue sair na rua sozinha porque ela tem medo. O caso dela não é espiritual, é físico. Mas eu creio tanto na água energizada do Dr. Bezerra de Menezes, que é o meu mentor. Entra no meu site, cara. Conta pra eu gente. Eu vou te fazer, não sei quem que me falou que não estava bem, de saúde, que foi aqui ou foi em outro lugar. Eu vou trazer a água do Dr. Bezerra, vou levar amanhã para dar para vocês. O Dr. Bezerra é o cara. Ele é pago. Ele trabalhava aqui, ele era deputado, ele era médico na terra, no Ceará. E ele dava de presente para tudo quanto era gente pobre, a consulta médica. E ele é pago, o cara é pago. Está num patamar melhor do que a gente, não é santo, nem nunca foi, nem será. Está num patamar melhor, onde ele manda energia eletromagnética para a gente. De cura. Uhum. Simples assim. E existe a água dele, que você pode olhar no meu site, você vai aprender a fazer. Eu tenho visto, hoje é o dia, hoje é segunda. Leia lá, entra no meu site, faça. E tem a receita. Põe na comida. Põe na comida da família inteira. Porque ficar dando para um, para outro, dá trabalho. Põe no alimento. Faz o passa arroz no eczema ali, que você tem.
passa câncer, gente com câncer. Gente, eu tenho tido... Bom, vocês que são do meu Face, vocês devem saber o que tem de gente curada com a água do doutor. Ó, a Vanessa Venceslau, com Vanessa? W, Venceslau dos Santos, 28/12/91, quer saber se o divórcio dela vai sair esse mês. 28/12, tá vendo? Capricórnio. Não é impressionante? É impressionante. Sai metade do mês que vem, tá? Beijinho. Eu sou coitado, você vê como o povo é sofrido? É, gente. É sofrido esse pessoal. Pode perguntar, vai. Márcia Luciene Muniz, 21/5/73. E Amor Novo, gente, eu adoro que a pessoa dá um nome, né? Amor Novo ou o mesmo? Valdemir da Silva Vaz, 24/1/76. O que você tá fazendo com esse cara? Você brincou comigo, né? Márcia, Sense Márcia. Sense Márcia. Tá doida? Não, não, cara, você tá perdendo seu tempo só pra não ficar solteira? Tá doida? Não. Solta esse karma na tua vida. Ano que vem, você tá no ano 9. Sabe o que é o ano 9? Tudo que é ruim cai fora. Não tô chamando o moço de ruim, mas ele não serve pra você. Ele tá atrapalhando, cara. Novo amor, eu prometo. Você pode vir aqui e na minha rede. Manda e-mail pra Cosmo. Manda pra Cosmo. Prometo que é o ano que vem, a partir de fevereiro, você tem amor. A pessoa não gosta do cara e fica com o cara. Por quê? Como, né? É que o medo de ficar só? É, então. Ah, todo mundo tem. Você fala, mas você é noiva. Eu já casei duas vezes, mas a mulher começa a entrar nos 28 anos, ela entra no retorno de Saturno. Sim. Ela fala, vou ficar solteira. Ela entra em desespero e pega qualquer pessoa. E adequa o cara para a vida dela. Sofre o cara, sofre ela. Solta, cara. Solta. Solta para Deus para vir um cara certo. Sabe? Porque, mas aí assim, tem um salmo para rezar, não é? 111, 9:15 da noite. 9:15 da noite. 9:15 da noite, que é a hora universal do amor. O salmo 111, você fala, eu não aguento mais estar sozinha. Eu preciso do meu companheiro. Eu preciso. Eu garanto a vocês que vocês vão ter. É só ir buscar no universo. Eu sei o desespero, é o maior respeito que eu tenho pelas solteiras, porque eu sei o quanto dói, sabe, a solidão. Mas... de duas, uma. Ou você tem karma, que só 10% tem. Só 10% das mulheres tem karma. Pra ficar solteira. Também, homens, 10 e 10. 10 e 10. O resto tem que arrumar uma pessoa. Bastante, né? É. Tem que só encontrar, fazer, conectar essas pessoas. Conectar, aí. Exatamente. É, ó. Jucimara Cristina Torres Pereira, 11/10/69, quer saber sobre... Pereira Lima, desculpa. Jucimara Cristina Torres Pereira Lima... quer saber sobre saúde. O que ela tem? Ela não falou? Não. Eu já falei com essa mulher, parece? Ixi, não, acho que não. Não, essa não. Bom, ela tem... primeiro que ela é muito insegura, segundo que ela é muito... Ela não gosta de briga, então ela fica na dela, ela vai guardando mágoa. Ela tá psicossomática a doença dela. A água do doutor pode curar. Vai por mim. E você tem que tomar muita água, porque você tem problemas renais também. Gente, a gente tem mais 10 minutos ainda. Dá pra mandar uma pergunta. Tem aí? Ah. Tem, não. Mas a gente tá aqui 10 minutinhos. Tem bastante gente, Bárbara? Tá bombando. Que bom, Bárbara. É aqui, ó. A Gabriela Gonçalves Abreu Souza, 31/1/94. Quer saber se vai conseguir uma bolsa de estudos fora do Brasil esse ano. Esse ano, não. Esse ano é difícil pra você. Gabrielinha, mas como você é uma menina bacana e filha de Jesus, o ano que vem você estoura a boca do balão. Esse ano a resposta é não. Aqui. É ruim, né? Falar não, mas eu vou falar sim. Mas não queria. É, o que tanto. Não pode falar só pra agradar, né? Pois é. Mas tem alguma coisa que ela. Tu falou que tem Jesus no coração. Ela pode fazer 10. Quem é filho de Jesus tem que rezar 10 vezes por dia o Pai Nosso pra ele, tá? E jamais usar roupa preta. Ai, Márcia, mas preto emagrece. Pois é, preto, mas é básico, sexta-feira, né? Ninguém deveria usar sexta-feira, que é dia de Jesus, roupa preta. Ninguém. Ah, isso é bom saber. Pelo menos para evitar nas sextas-feiras. Porque, né, dá uma zica que não é brincadeira. Ó, a Brenda Felberg, F-E-H-L Berg Correia, 14/3/94, ela diz que é muito sensível e isso atrapalha muito a vida dela. E uma tia disse que ela é sensitiva. Será que é verdade? Se sim, qual que é o meu propósito? Pois é, ela é pisciana, ela está na última vida aqui na Terra, então você é a flor da pele. Você sabia que o signo mais macumbável
É o peixes. Macumbável, que mais recebe as coisas, por exemplo, né? Eu faço uma macumba pro ariano, eu sou uma... Eu vou fazer ariano não pega. Não. Não, ariano conheço, meu melhor amigo ariano, não pega. Não, mas aí eu faço lá pro ariano, pro taurino e pro pisciano. O coitado do pisciano pega. Vai pegar. Ele é super sensível, ele é a flor da pele. Você tem que trabalhar isso sim com a tua mediunidade, procurar um centro de mesa branca que você vai melhorar muito. Ou fazer reiki, né? Eliane Borges, 12/2/91, o negócio dela não anda muito bem. Ela quer saber se ela insiste nele ou se ela desiste. Imagina, pode insistir que esse ano vai, sim, devagarinho, mas tem sucesso para o ano que vem. Pode insistir. A Jéssica Mello, com dois L's. Márcia, querida, sou inscrita no canal. Eu nasci dia 9/7/88. Eu queria saber que mensagem tu pode me passar sobre esse momento, para esse ano. Manda um beijo. Pois é, né? Um beijo pra você. Saúde, sucesso. Peraí, deixa eu ver que ano que ela tá. Vamos ver, peraí. Você tá num ano 8 que vai e volta e não sai do mesmo lugar. Ó o número 8. Vai e volta e tá. E não sai do mesmo lugar. Então, já que o ano tá parado, você tem que agir. Um beijo. Ó, a Vieira Cordeiro, ela mora na Irlanda e é portuguesa. E ela conta que há 8 anos ela perdeu um filho e nunca tinha acontecido nada. Mas agora, recentemente, na noite do aniversário dele, ela sonhou com ele. Que ele ia... É que ela tá falando em português de Portugal. Sonhei que ele estava a se casar, mas eu não participava do casamento, como se ele estivesse zangado comigo. Fiquei muito curiosa para saber o que que aconteceu. Ela nasceu dia 11/4/1961. O tempo e espaço é diferente, né? Ele teria 8 anos aqui, mas... Lá é outro tempo. Imagina, ele pode ter 40 lá, 20, é outro tempo. Ah, de repente ele não te viu, e você que foi lá no casamento dele, ele não sabe nem do que se trata. Você lá é uma ET, ou seja, uma extraterrestre, você estava num outro âmbito, você estava numa outra esfera, por isso que ele não te ligou, boba. Manda beijo pra ele. Ai, que delícia ver filho, bárbaro. Mas acende vela, alguma coisa, só manda beijo, reza por ele. Eu acho que pode coisa. Acender uma velinha na segunda-feira pra alma dele. Aqui, o Rafael Barbosa... Ah, não, esse aqui a gente já leu. O Rafael mandou 2 vezes, mas a gente já respondeu, que ele comprou teu livro. Cristiane de Almeida Araújo, 28/1/88. Quer saber se vai conseguir emprego esse mês. Olha, eu já tô ficando tonta, hein? Essa menina já não escreveu, não? Vamos olhar, 88. Como é que ela chama? Acho que não. Esse não. Mês? Esse mês, tá ansiosa. Deixa eu ver, gatinha. Pior que ela tá num ano sensacional. 3 meses, um beijo. Tá num ano bar, pior não, melhor pra você. Ó, a Maria Celi Raiol Reis, 12/12/56, quer saber por que que ela tem tanta dor de cabeça. Bom, você é de Sagitário, normalmente não teria dor de cabeça. Essa dor de cabeça tua tem tudo a ver com a mediunidade. Assim que você trabalhar isso... Equilibrar esse chakra teu, esse aqui, ó. O chakra do terceiro olho está desequilibrado. Assim que você fizer, por que que você não aplica, pede para alguém te aplicar um reiki? Você vai ver que você melhora. E você tem que ser reikiano. Gente, ó. 3 minutos para encerrar, mais 2 perguntas. Vai. A primeira é da Rita de Cássia Rodrigues Charan. Não, S-C-H-R-A-M-M. 1/8/1963. Ela trabalha com criatividade, mas ela anda sem ideias. Como que ela pode estimular isso? Tem como? Roupa amarela. Ah, é a mesma coisa. Pinta de amarelo, amarela. Tudo amarelo. E ancorar seu santo, que é São Pedro. 12 vezes o Pai Nosso por dia para ele, tá? Erilice de Araújo Brito, 17/9/1966. Estou sendo processada na Justiça do Trabalho. A audiência é em junho e eu estou apreensiva. Tá ruim pra ela. Pois é, né? É, pra você se ver livre dessa audiência não, do mal que essa audiência pode acontecer lá pra você, 3 vezes ao dia o Salmo 5, mas nega, com fervor, tá? Que aí você melhora. Ó, você resolve. A última aqui. Tá. Ronaldo Luiz Moscato Borges, 2/4/1963, devo abrir meu próprio negócio? Qual que é a data dele? 2/1/1963. Já deveria ter feito, porque você é filho de Nossa Senhora Aparecida com São Jorge, cara.
veio para ter dinheiro e ninguém te pega. E você está no ano 7 de parcerias profissionais. Corre! Bom, amanhã, né? Recebemos aqui de novo, mais aqui uma vez aqui no live da Coisa Pora, com esse cenário lindo, chiquérrimo, né? Chiquérrimo! Adorei! Amei! Combina com a capa do livro. Sim. Márcia Fernandes, a Sensitiva, que está lançando o livro A Magia Nossa de Cada Dia. Amanhã tem o lançamento. Fala você o endereço. Shopping Paulista. Shopping, não, tem outro nome. Shopping Pátio Paulista. Pátio Paulista. Na 13 de maio, na rua 13 de maio. Mas é em qual livraria que vai ser o lançamento? Na Siciliana. Na livraria Siciliana. É? Saraiva. Saraiva. Na livraria Saraiva. Desculpa, foi mal, viu? Bota lá, se não for numa, na outra. Hoje vai bastante gente. A Márcia tá lá atrás. Gente, a televisão vai filmar. Vai bonitinho de batom. Vai ter artista, vai ter televisão. E não esquece o que ela prometeu aqui para as pessoas que estão no live da Cosmopolitan, que ela vai responder uma pergunta. Os que estão aqui podem ir. Podem chegar lá. Num papelzinho escrito o nome completo, a data de nascimento e uma pergunta. E o e-mail. E o e-mail que ela porque vai... se tiver muita gente, não vai, dá para responder. Claro. Mas no dia seguinte, eu juro, assim, durante a semana, eu mando para você. Você vai ter direito a fazer uma pergunta para mim. Fora que a gente vai se abraçar. Espero vocês lá, né? Eu vou estar lá. Ah. Obrigada, gente. Obrigada, tchau, tchau. Um beijo.